Te humilhado e te jogado ao chão. Te vende por moedas, achando que pra ti não tem mais solução. Alguém procura te cercar com armas pra ferir teu frágil coração. Não sabe do projeto traçou pra ti desde a fundação do mundo. Mas se o projeto é de Deus, é decreto, é sentença, na hora se cumpre, vem a recompensa. Vá até o fim, você vai conseguir. Se Deus planejou, quem é que pode impedir? Promessa de Deus é promessa. A cidade carimbado. Quem tentar mudar uma vírgula será derrotado. Alguém procura te cercar pra ferir teu frágil coração. Não sabe do projeto que Deus traçou pra ti desde a fundação do mundo. Mas se o projeto é de Deus, é decreto, é sentença, na hora se cumpre, vem a recompensa. Vá até o fim, você vai conseguir. Se Deus planejou, quem é que pode impedir?